Tá, vamos ver mais efeitos sonoros que estão em alta aqui. Isso aqui é gringo, né? Meu Deus, tem todos. Meu Deus, bagulho alto, mano. Não vai parar essa porra. Esse aqui é legal. Aumenta o volume. Oh, foi mal, mano. Foi mal. Eu só tô vendo. Vamos ver isso aqui. Porra, mano. Todo o áudio é tipo estourado. Aqui, ó. Achei os brasileiros. Pô, vamos ver aqui os brasileiros.